A dança, nestes tempos do Renascimento, tem um significado filosófico, estético e moral, acreditando-se mesmo que a harmonia dos movimentos da dança reflete a harmonia no governo, na natureza e no universo. E tal como a filosofia tem os seus símbolos e a sua linguagem, também a dança encerra significados e movimentos que só aos que os conhecem se revelam. Entendemos, assim, que melhor cenário não há para celebrar o mistério estético da dança, da sabedoria e do conhecimento que esta quinta, que da regaleira se chama. Aqui, tudo se ordena como se cada um de nós fosse o universo inteiro.
Thank you.
Thank you.